Digamos que o espectador tivesse escolhido essa carta aqui. Eu vou virar de costas para não ver qual carta foi escolhida. Perfeito? E eu quero que vocês decorem a carta e não esqueçam. Agora eu vou folhar o baralho e aonde o espectador disser para parar, vai ser aonde a gente vai perder a carta dele. Perfeito? Então, digamos que ele tivesse falado para mais ou menos aqui. Eu vou simplesmente pegar a carta dele e virado para baixo, vou colocar na posição que ele mandou parar e soltar as cartas em cima. Perfeito? Então a gente perdeu a carta dele em algum lugar aqui do baralho. Eu não sei qual carta foi escolhida, eu não vi a carta que ele escolheu. Então só o espectador sabe qual carta ele escolheu, qual carta ele viu. Perfeito? Mas eu vou utilizar o próprio baralho, as próprias cartas como guia para tentar encontrar a carta dele em algum lugar aqui do baralho. Então eu vou fazer uma contagem regressiva de 10 a 1. Quando o número da contagem coincidir com a carta que foi virada, a gente para a contagem. Perfeito? Mas eu vou tentar fazer isso umas 4 vezes para a mágica não ficar muito longa. Então vamos lá, aqui ó. 10 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Como vocês viram, não coincidiu o número da contagem com a carta que foi virada, então a gente vai descartar esse bloco aqui. Então vamos tentar fazer mais algumas vezes aqui. 10, 9, 8, 7, 6, 5, opa, 5, e aqui deu certo. Vamos lá mais uma vez. 10, 9, 8, 7, 6, 5. 5, novamente parou exatamente no 5, e a última, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, e aqui também não deu certo. Então sobraram essas cartas aqui na minha mão, perfeito? E a gente fez a contagem regressiva e parou exatamente no 5 e coincidentemente em outro 5. Eu falei que ia utilizar as cartas como guia para encontrar a carta dele que foi selecionada e perdida no meio do baralho. Então, como vocês viram, parou no 5 e no outro 5, somando os dois números dá o total de 10 cartas. Então vamos separar 10 cartas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 parou exatamente nessa carta que foi exatamente a carta escolhida, o 6 de paus. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, hoje estou aqui em um local de gravação um pouco diferenciado, um pouco fora do comum, pois eu não consegui gravar durante o dia. Eu prefiro gravar durante o dia com a luz do dia, pois enquanto eu estou falando assim com vocês, eu consigo gravar o meu rosto. Mas como não foi possível, hoje estou aqui gravando um vídeo improvisado para vocês. Mas se você é novo no canal, se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo de tutorial, de performance, de duelo de mágica. Perfeito? E agora sim, sem mais enrolação, um vídeo rápido, vamos direto para o tutorial da mágica de hoje. Galera, a mágica de hoje é uma mágica matemática, então a única coisa que você vai precisar é de um baralho, perfeito? E o baralho tem que estar completo para dar certo. Então você vai simplesmente chegar no seu espectador e vai pedir para ele escolher uma carta, não importa qual carta que ele escolha. Digamos que ele tivesse escolhido esse 8 de copas, perfeito? Aí você fala, bom, escolhe uma carta, perfeito? Aí digamos que ele tivesse escolhido aquele 8 ali. Aí você fala, ó, eu vou virar de costas para não ver a carta que você escolheu, decora ela e não esqueça, perfeito? Enquanto você está virando de costas, você vai contar as 8 últimas cartas do baralho. Como assim, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perfeito? Contou 8 cartas, você vai simplesmente fazer a marcação do bloco com o dedinho. Perfeito? Aí você vai virar novamente e vai falar, ó, eu vou folhear o baralho e aonde você mandar parar, a gente vai colocar a sua carta e perder no baralho. Perfeito? Então, você vai fazer um force de onde você está fazendo a marcação. Você vai folhear o baralho, digamos que ele falou para mais ou menos aqui. Não importa onde ele falar para, você vai sempre pegar aonde você fez a marcação. Perfeito? Então, digamos que ele falou para aqui. Você vai simplesmente empurrar o bloco para frente, você vai tampar onde está a marcação e vai pegar aonde você está marcando. Fazendo isso, você força o posicionamento da carta que ele selecionou, perfeito? Que é a nona posição contando de baixo para cima. Aí você vai colocar dele na posição que você quer e vai soltar o restante das cartas em cima. Para convencer o espectador que a carta está realmente perdida aqui no baralho, você pode fazer alguns cortes falsos, você pode fazer embaralhamentos falsos, que se você procurar no YouTube você vai encontrar de vários, perfeito? Então, depois que você fez isso, a carta já está na posição que você quer, é só você fazer aquela contagem regressiva. Então, você chega nele e fala: Ó, eu não sei qual foi a carta que você escolheu, mas eu vou utilizar o próprio baralho como guia para encontrar a sua carta perdida aqui no meio. Então, eu vou fazer uma contagem regressiva de 10 a 1, e quando o número da contagem coincidir com a carta que foi virada, eu paro a contagem. Mas eu vou tentar fazer isso daqui umas 4 vezes para a mágica não ficar muito longa.
Perfeito? Então você realmente só vai fazer isso. É, se você conseguiu colocar a carta dele na posição que você quer, é só você fazer a contagem que a mágica já está finalizada. Então você pode dar o baralho na mão dele e falar, ó, vai, carta por carta e vamos contar juntos e vamos ver se vai coincidir alguma carta aqui, com a contagem. Perfeito? Aí você dá o baralho na mão dele e começa a contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nesse caso aqui não coincidiu nenhuma, então você pega a próxima carta e deixa virado para baixo em cima do monte, só para descartá-lo, perfeito? Depois disso você vai fazer mais 3 vezes, você precisa fazer exatamente 4 vezes para a mágica dar certo. Então vamos lá, aqui ó, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não deu certo de novo, você coloca a próxima carta virada para baixo e ignora o bloco. Mais 2 vezes, aqui ó, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não deu certo de novo, coloca uma carta em cima e continua. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Opa, aqui deu certinho, parou exatamente no 5, perfeito? Então você fez isso 4 vezes e dessa vez parou exatamente no 5. Diferente da performance, que muito provavelmente deu em outro número. Eu não sei, eu tô gravando o tutorial antes da performance, certo? Então, seguinte, se parou no 5, é só você contar 5 cartas que vai estar exatamente a carta dele. Eu não lembro mais qual foi a carta, então vamos lá, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, essa é a quinta carta que foi exatamente a carta dele. Isso, exatamente, foi o 8 de copas. Perfeito? Se tivesse parado aqui no 4, então você ia somar as duas cartas, 5 com 4, 9, aí você ia contar 9 cartas e ia dar exatamente na carta dele. Essa é uma mágica matemática, eu não sei por que que dá certo, então se você quiser entender a lógica dessa mágica, é só você fazer com as cartas viradas para cima e tentar entender o porquê, certo? Pode acontecer de você fazer isso, de você fazer toda essa contagem e não coincidir nenhuma carta em nenhum dos blocos, como quase aconteceu aqui. Não deu certo nesse, nem nesse, nem nesse, e aconteceu e deu certo no último bloco. Caso aconteça de não acontecer em nenhum dos blocos, a carta da pessoa será a primeira daqui. Quer ver? Eu vou dar um exemplo aqui para vocês. Então a pessoa escolheria a carta, certo? Você forçaria a posição dela. Então você vai forçar ela na posição aqui e vai soltar as cartas em cima, perfeito? Aí você vai fazer a contagem. Vai coincidir as cartas, mas pode acontecer que não coincida. Então faz de conta que não vai coincidir nenhuma carta para vocês entenderem o que eu estou falando, perfeito? Aqui, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não deu certo? Perfeito, ignora. 10, 9, 8. Aqui, ó. Aqui deu certo, parou no 8, certo? Diferente da outra vez que eu fiz no tutorial, que tinha parado no 5 no último bloco. Dessa vez, parou no 8. Se tivesse parado no 8, você ignoraria e começaria de novo, certo? Mas em questão didática, para vocês entenderem o que eu estou falando, eu vou continuar. Faz de conta que não deu certo. Aqui, ó. 8. 7, 6, 5, 4, 1. Não deu certo também. Perfeito? Então faz de conta que não deu certo em nenhum dos blocos. Eu sei que deu nesse, e esse daqui eu acho que não deu, mas deu nesses dois blocos aqui. Mas faz de conta que não deu para vocês entenderem o que eu quero dizer. Pode acontecer de não dar certo em nenhum dos blocos. Caso não dê certo em nenhum dos blocos, a carta da pessoa é exatamente a carta que deixou virado para baixo no último bloco. Esse daqui foi o último bloco que eu fiz, foi o quarto bloco. E é exatamente essa carta aqui, a carta da pessoa. Perfeito? Então, para a mágica não finalizar, para a mágica não acabar assim, você fala, ah, não deu certo, então vamos começar de novo. Você pode fazer o seguinte: aí você fala, ó, não coincidiu nenhuma carta, então eu vou seguir a sua intuição para poder encontrar a sua carta aqui no meio. Perfeito? Aí você fala, escolhe dois blocos. Você sabe que a carta da pessoa é essa carta aqui que está virada para baixo, que é a carta do último bloco. Perfeito? Aí você fala assim, escolhe dois blocos. Se ela escolher esse e esse, perfeito, você mantém esse bloco e esse que ela escolheu e tira os outros dois que sobrou. Perfeito? Mas se ela escolher, sei lá, esse e esse, como você sabe que esse daqui é o bloco que está a carta dele, você vai pegar o bloco que ela escolheu. Então você sempre vai manter o bloco da carta que ela escolheu, certo? Você sabe que tá aqui, então você vai fazer de tudo para esse bloco ser o último que ela vai escolher. Então você fala, escolhe dois blocos. Se ela escolher esse e esse, você mantém esses dois e tira esses aqui. Se ela escolher esse, esse ou esse, esse, você vai pegar
esse e esse. Sei lá, tudo faz. Perfeito? Aí você fala, bom, sobrou dois blocos, agora escolhe um. Se ela escolher esse, perfeito, você tira esse daqui. Mas se ela escolher esse daqui, você vai tirar exatamente esse que ela escolheu. Galera, acabou a memória do celular bem no meio da gravação, mas vamos continuar aqui. Vai sobrar esse último bloco, você vai forçar com que esse último bloco, que é a carta da pessoa, é por último, perfeito? Então, quando sobrar esse último bloco, você fala, bom, eu segui a sua intuição o tempo todo e sobrou exatamente esse bloco. E a primeira carta do bloco é exatamente a sua carta. Aí você vira e mostra pra ele que, seguindo a intuição dele, a gente encontrou a carta dele.